contar, Luísa? Um brinquedo novo. E o que é que este brinquedo faz? Perfumes e fios. Vamos ver? Sim. Isto. Ah, isto diz os fios que a gente pode fazer. Olha. Eu quero ir. Autocolantes. Autocolantes. E estes? Eu posso escolher um? Sim. Isto aqui é para a gente fazer o fio. São bolinhas, ó. Eu queria o meu. Qual é que gostas mais? Do rosa ou do azul? Eu gosto deste. Isto é para nós fazermos os nossos perfumes. Eu quero roxo. Queres roxo e tu ficas com o azul? Sim. Isto é... vamos ver se cheira bem. Cheira bem, foi para o nariz. E agora temos de montar a nossa coisinha para pôr as pulseiras. Sim, como é que a gente monta isto? É um perfume grande. Podemos tirar? Não, isto é para nós guardarmos as nossas coisas. Será que vão ficar giras? Sim. Eu acho que sim. Vamos lá. Tchau! Tchau!